Bom, pessoal, estamos de volta e agora a gente vai começar aqui com os relatos. E eu vou estar aqui trazendo para vocês alguns relatos fragmentados, né? E o primeiro relato que vai nos falar aqui um pouco sobre quando esses seres chegaram aqui na Terra e criaram cidades como Atlântida, Mu e Lemúria, muito comentadas aí no meio esotérico. E que sempre foram denominadas como grandes cidades, né? Metrópoles assim, titânicas, coisas assim, realmente de outro mundo, se é que podemos dizer. E nesse capítulo que eu vou estar usando o livro Os Sete Mundos Paralelos à Terra, nós ainda vamos ter um vídeo falando a respeito desse assunto, né? Sobre os mundos paralelos físicos que existem em torno da Terra. Eu já falei isso uma vez aqui para vocês, né? Sião e Salém fazem parte desses mundos. E na introdução, na parte, primeira parte desse livro, o autor vai estar relatando para gente que as cidades Atlantis e Mu e Lemúria, elas são cópias das cidades celestiais, né? Eles foram exilados das regiões celestiais e chegando aqui na Terra, eles simplesmente construíram cidades como Atlântida, Mu e Lemúria, com o mesmo conhecimento e arquitetura que as cidades são feitas lá nas regiões celestiais, né, nas dimensões superiores. Então, o autor vai estar relatando essa parte aqui para a gente, e nós vamos entender um pouquinho. E esse capítulo é chamado de arqueometria, né? O que que é arqueometria? É uma arte de você abrir portais, né? Uma arte de você usar a magia para abrir portais dimensionais, né? Um exemplo de arqueometria é o que você vê no filme Doutor Estranho, é o que você vê na série do The Witcher, né? Na série The Witcher, que é a série do bruxo, né? Bruxo nórdico que aparece lá daí de épocas, né? Antes diluvianas, tem também seres que usam a abertura de portais através de magia. E muito forte do que é a magia da arqueometria. Quando você vê ele fazendo aqueles movimentos com as mãos, né, com símbolos geométricos, e ali ele abre portais para outras dimensões. Então, isso é arqueometria. E aí ele vai falar um pouco sobre, para ele falar dos mundos paralelos, sobre a dobra, a distorção do tecido do espaço-tempo, ele vai falar um pouquinho sobre a arqueometria, né? E aí ele deixa essa informação para nós sobre a arquitetura que os anjos caídos usaram aqui na Terra, que são cópias de cidades celestiais. Por isso que eles conseguem convencer as pessoas que era o paraíso na Terra, que Atlante, Lemúria era o paraíso na Terra, era o Éden. Por quê? Porque eles construíram na Terra cidades edênicas, podemos dizer assim, né? Cidades altamente evoluídas, porque eles copiaram de tudo que das cidades celestiais. Então vamos lá. Arqueometria. No sul da Espanha, o arqueólogo Heine Querrey também encontrou sinais de Atlântida no pântano de Marisma. A mesma arquitetura circular em forma de menorá. Esta arquitetura lembrava o tempo áureo da Atlântida, onde eles imitavam as cidades celestes que eles tinham conhecido antes de serem exilados na Terra após a queda. Se os Atlantes tinham tantos conhecimentos e eram imitados por várias cidades no mundo todo, onde eles foram parar? Será que foram todos extintos? O que que vocês acham? Será que foram todos extintos? Então, a primeira parte que eu gostaria de relatar aqui com vocês é essa parte que, quando esses seres foram exilados aqui para a Terra,
Eles imitavam as cidades celestes e construíam civilizações e cidades como Atlântida e Lemúria. Né? Esse que é o autor está falando aqui, ó. Esta arquitetura lembrava o tempo áureo da Atlântida, onde eles imitavam as cidades celestes que eles tinham conhecido antes de serem exilados na Terra após a queda. Então, a vinda dos seres caídos aqui para a Terra foi um exílio, né? Quando eles foram expulsos dos seus mundos que estavam em dimensões superiores, né? Então, vamos continuando aqui. Aí o autor diz: se os Atlantes tinham tantos conhecimentos e eram imitados por várias cidades no mundo, e eram imitados por várias cidades no mundo todo, onde eles foram parar? Será que foram todos mortos? Será que foram todos extintos? Então, aí o autor diz para a gente que não, eles não foram totalmente extintos. Grande parte deles fugiu para a Terra Oca ou Shambhala ou Agartha. Eles estão lá, ocultos, até o momento que voltarão para invadir o mundo para lutar por Maitreya, como está em Apocalipse 9. Eles estão lá ocultos, como a gente viu em outros vídeos, os próprios adeptos afirmando, o governo oculto do mundo. Então, não adianta outras linhas de pensamento vir dizer que o GO, ou o governo oculto, são só os Illuminati lá dos sionistas da ONU, tá bom? Porque o verdadeiro governo oculto do mundo são estes seres aqui de Terra Oca e Shambhala, que vão lutar por Maitreya, como está no Apocalipse 9. Continuando. Alguns deles virão com Maitreya para fazer parte do reinado dele sobre o planeta. Outros Atlantes fugiram para o universo B. Como o livro é Os Sete Mundos Paralelos à Terra, ele vai estar dando uma explicação logo depois, nos próximos capítulos, sobre o que é o universo A e o universo B. A gente sabe que tem mundos paralelos à Terra, mas também tem universos paralelos. Então, ele disse que esses seres fugiram para o universo B. O universo B. Mas o que é o universo B? Aí ele vai explicar sobre a arqueometria. Os magos hoje praticam a arqueometria, que é a entrada em universos paralelos para de lá sugarem poder que depois usarão no controle da Terra. Através da magia, eles descobriram o universo B. Depois que eles descobriram que tinham outros, o universo C, D, E e etc., porque são vários universos e, segundo o autor, são 144 mil universos. Então, eles descobriram o universo B através da magia, abrindo portais dimensionais através da magia e não de uma energia como do CERN, por exemplo, né? Mas através da magia eles descobriram o universo B, e é essa magia chamada de arqueometria. Depois que eles descobriram que tinham outros universos, depois que eles descobriram o universo B, eles descobriram que tinham outros, o C, o D, o E e etc. A arqueometria é a ciência que estes magos usam para sugar energia nestes universos paralelos. Isso porque, se você é do universo que é chamado de universo A e consegue se deslocar ao universo B, se converte numa bateria de energia e lá consegue sugar muita energia por um segredo que ocorre de forma subquântica na parte mais diminuta do átomo. Pois, por esta lei, se você é do universo A e consegue passar ao universo B, começa a criar um vácuo de energia, um campo dimensional poderoso, e com isso pode acumular muito poder. Muitos Atlantes fugiram para o universo B e se converteram em magos poderosos, alguns da Loja Branca e outros da Loja Negra, os famosos magos negros de Atlântida. Então, muitos desses Atlantes
fugiram para o universo B. Vocês lembram que eu mostrei lá no vídeo dos sete mestres ascensos que tinha um que ele foi alto sacerdote Atlante? Então, ele provavelmente foi um desses Atlantes que conseguiram fugir para o universo B. Então, continuando aqui. Os guerreiros da Ordem de Benjamim, que eu já expliquei em outros vídeos, né, que o autor ele relata que a Ordem de Benjamim, que é uma ordem de guerreiros do Criador, vigilantes que são fiéis ao Criador, e dessa ordem de vigilantes existe uma parte da hierarquia que é conhecida como a Ordem de Benjamim, porque nas hierarquias angelicais do Criador, eles têm os nomes das 12 tribos de Israel, se você não sabe, né? Eu achei isso muito forte. Existe a hierarquia da tribo de Benjamim, da tribo de Gad, de Isacar, de Manassés, tem da tribo de Judá, claro, tem Naftali, né? Todas as hierarquias angelicais, elas têm nomes e ordens com o nome das tribos de Israel. Ou seja, as tribos de Israel terrenas, elas são um reflexo das tribos celestiais que têm os mesmos nomes. Assim como o nome de Jacó ou Yaakov foi mudado para Yashurun ou Israel, por um anjo que era chamado Israel ou Yashurun, né? Então, isso é muito forte, né? Assim, em outros vídeos, né, a gente pode conversar sobre esse assunto, que eu achei muito forte, muito importante. Então, aqui no relato, o autor diz: os guerreiros da Ordem de Benjamim também têm este poder de se deslocar ao universo B e outros universos. Quando fazem isso, eles criam uma trigonometria cósmica, criando uma brecha, um portal, um axis mundi, ligando a Terra a estes universos paralelos. Quando a ciência pega um átomo e divide, e ela encontra o quartzo, uma micropartícula, ela continua fazendo isso e depois encontra as ondas que os cientistas chamam de cordas. Todo o universo tem sua origem em ondas de energia. Então, né, o CERN ele é para isso. É para quebrar o átomo em milhares e milhares de mini partículas. E os cientistas chegaram à conclusão que a divisão do átomo em micropartículas chega até as ondas ou cordas de energia e descobriram que existia um átomo de outra realidade paralela através desse experimento. Então, isso já é comprovado pela ciência. Após as cordas de energia, as ondas, depois que você quebra o átomo em várias partículas minúsculas, você chega às cordas de energia. Após as cordas, temos o vácuo absoluto. O vácuo que não é vazio, como se pensa. Em uma xícara de vácuo, há energia para alimentar a Terra toda. Uma energia poderosa subquântica que Tesla já conhecia em 1920. Mas os senhores do mundo impediram que ele repassasse a energia barata para a humanidade, pois assim estaríamos livres do controle deles. Olha isso que interessante, né, pessoal? Muito interessante. Tesla, ele já conhecia a energia que o vácuo concentra, que é a energia do rasgo do tecido que separa os mundos, né? Uma xícara de vácuo tem uma energia para alimentar toda a Terra. Olha isso, né? Jamais que o governo oculto do mundo permitiria que o controle saísse das mãos dele e desse energia barata ou livre para todo mundo, né? Para o gado. Jamais que eles iam querer perder o controle. Acima do vácuo vem as cordas, que é onde o universo começa a se formar, se organizar. A ciência agora acredita nos universos paralelos, pois foram dividindo o átomo com explosões controladas e descobriram as ondas ou cordas. Eles chegaram à conclusão que, quando ocorreu a explosão inicial do Big Bang, a matéria original do universo se dividiu em 11 dimensões. Olha isso, 11 dimensões.
Por isso que o número 11 é tão importante para as sociedades secretas e seitas ocultas, que eles usam em rituais por quando eles querem abrir portais, pessoal. Porque eles sabem que o universo tem 11 dimensões aqui no nosso, neste universo aqui. O universo se dividiu em 11 dimensões aqui, né? Fora os outros universos. Essa teoria explica a existência dos universos paralelos. Os cientistas ainda não conseguiram chegar lá, só descobriram. Mas os místicos conseguiram, através da magia e da meditação. O Axis Mundi é um ponto dentro de nossa alma, onde ultrapassamos o grande vácuo e chegamos ao divino. Ou seja, se você ultrapassa o vácuo, porque nós somos um vórtice de energia, né? Se os cientistas, os aliens usam aparelhos com energia condensada para abrir o espaço-tempo, nós somos uma bateria e uma energia da nossa alma. Se a gente soubesse trabalhar isso, nós somos um portal aberto. Nós conseguimos, através de projeção astral, de meditação, abrir os portais do vácuo e do tecido do espaço-tempo. Né? Então isso existe dentro de nós. O Axis Mundi é um ponto dentro de nossa alma, onde ultrapassamos o grande vácuo e chegamos ao divino. O vácuo, como citei, é a base de tudo. Mas quando as cordas começam a se organizar, um portal se forma. As cordas formam os universos, mas quando elas são entrelaçadas por uma energia dirigida, os universos se curvam, eles se tocam. Então é possível entrar em contato com os demais universos. Então, toda essa informação foi interessante para a gente poder ver aí a questão de como funciona aí como se distorce, né, o tecido da realidade, como que eles fazem a curvatura do espaço-tempo, né? Então, foi muito interessante a gente ver esses pontos, né, de como que na arqueometria, na magia dos magos, eles conseguem curvar o espaço-tempo com magia, né? Porque o nosso corpo, ele tem essa energia para curvar o espaço-tempo. E também os magos concentram muito o poder de outras formas, né, com os conhecimentos que eles têm de anjos caídos, para conseguir fazer isso, enquanto a ciência está criando aparelhos do tipo do CERN, do tipo de colisor de partículas, para poder chegar a conseguir fazer isso, mas os magos em si já fazem isso há bastante tempo, já tem todos esses conhecimentos de outras formas, né? Então foi muito interessante essa primeira parte. Agora eu vou passar com vocês para uma segunda parte, um segundo relato do mesmo livro, né? Os Sete Mundos Paralelos à Terra. E a gente vai falar de um trecho onde o autor ele relata uma visão que ele teve de entrantes da Loja Branca em Londres. Né, entrantes da Loja Branca em Londres, trabalhando para o Maitreya. Você sabe que nos vídeos híbridos e entrantes eu expliquei a diferença, né, que os híbridos são uma mistura de genética humana com a genética de seres de outros mundos e de anjos caídos. E aí eles criam um corpo híbrido de lá com os seres deles, junto com os nossos, para que eles possam ter um avatar hábil para estar nessa atmosfera que nós vivemos aqui na Terra. Então, os híbridos são feitos dessa forma. E aí eles vêm para a Terra. Alguns são mandados para a Terra como entrantes, né? E aí a diferença, os entrantes, eles podem ser tanto híbridos, como eles também podem ser seres como almarãs, que transmigram a sua alma para um corpo de uma pessoa aqui da Terra.
E aí ele se faz passar por essa pessoa, ou eles criam um avatar e inventam uma identidade falsa para essa pessoa, né? Nós temos até um caso da Carol Capel, num relato que a Carol Capel ela deixou no canal dela, em um dos meus vídeos, investigando os 10 chifres da besta. Eu até passei para vocês esse relato dela, onde ela fala de um caso de uma mulher que supostamente uma pleidiana que estava atuando em coisas obscuras ali naquela região do Pará, né? E ela tinha uma identidade falsa, né? Os investigadores que estavam investigando as coisas obscuras que estavam acontecendo na ilha, onde ela, tempos em tempos ela estava aparecendo por lá e levando pessoas, seres iguais a ela, tinha desaparecimento de pessoas ali e muitas coisas estranhas, obscuras acontecendo ali naquele lugar do Pará. E alguns investigadores começaram a investigar. E no final das contas descobriram que a identidade dela era falsa, que a identidade dela era de uma mulher que, se eu não me engano, tinha morrido lá na Europa, né? Então, é basicamente isso que acontece. Os entrantes, eles são essas sondas alienígenas aqui no nosso mundo para cumprir objetivos específicos para o governo que está por vir, né? Para a chegada desses seres aqui na Terra. Então, o relato que nós vamos ver agora, no mesmo livro, Os Sete Mundos Paralelos à Terra, foi uma das visões que o autor teve ao chegar, né, em desdobramento astral, no corpo etérico. Na visão que ele esteve no mundo de Havilah, né? Vocês sabem que Havilah está relatado na Bíblia, né, a Terra do Ouro, e aí ele vai falar um pouco da experiência dele quando ele esteve lá no corpo espiritual em Havilah, e ele viu muitas coisas e viu também seres da Loja Branca que eram de Havilah infiltrados aqui em lugares na Europa, na Inglaterra, né? Ele fala que é na Inglaterra e a gente vai ver isso agora com vocês. Bom, para quem crê, tá, pessoal? Para quem crê em visão, em revelação, para quem crê que que Yahu mostra, né, no mundo espiritual as coisas que estão acontecendo. Para quem crê. Então vamos lá, nós estamos aqui com o livro Os Sete Mundos Paralelos à Terra. No capítulo 6, ele vai falar de Havilah, que ele esteve em Havilah, no corpo espiritual, e ele vai relatar o que ele viu. Havilah. O terceiro mundo paralelo é Havilah. É um mundo paralelo repleto de tesouros fantásticos e tem um pouco mais de influência do caos do que o mundo de Salém, que é quase puro. E aí ele vai ter relatado antes, nos capítulos anteriores, sobre Sião e Salém, onde ele vai dizer que Sião é o mundo mais puro, paralelo à Terra. Ali não entra pecado, o imundo não passará por ele. Mas em Salém, o povo já é dividido. O povo não segue mais Melquisedeque como antes e já tem influência de anjos caídos em Salém, tá bom, pessoal? E aí, algumas pessoas de Salém estão assim divididas entre as influências dos anjos caídos ou seguir o Melquisedeque, o rei de Salém, verdadeiro, tá? E não falso lá de Agartha, né? Que é o Maitreya. Ele usa o título Melquisedeque para imitar aí as coisas do Criador. Então, o povo de Salém já não segue todos eles a influência de Melquisedeque. Por isso que ele está dizendo que depois de Sião, o mundo de Salém é o mais puro. Só que aí ele coloca aqui que Havilah ele já tem um pouco mais de influência do caos do que o mundo de Salém, que é quase puro. Este mundo é o mundo dos reis magos que visitaram a Terra na época de Yahushua. É um mundo de seres que tem poder para controlar o universo e a matéria. Todos lá têm poderes paranormais. Mas um terço deste mundo segue o caos
e usam a magia para propagar e usam a magia para propagar o poder do caos e da morte. Havilah é um mundo poderoso de magia, um mundo onde existem dragões e outros seres míticos. Ou seja, lá no mundo de Havilah, pessoal, ainda existem os dragões. Acreditem vocês ou não, que quando eles mostram pra gente filmes, séries de fantasia, mundos fantásticos, seres míticos, em mundos paralelos ao nosso, ainda existem essas coisas, magia, dragões e todas essas coisas, né? Eles não mostram isso em séries e filmes pra gente à toa. E os magos, né? Os magos que trabalham para o caos, eles conhecem aí a arte da arqueometria, de desdobrar o tecido do espaço-tempo e ir até esses mundos paralelos e de lá sugar energia para conseguirem ainda mais poder. Então, vamos continuar. Havilah é um mundo de magia, ou melhor, Havilah é um mundo poderoso de magia. Um mundo onde existem dragões e outros seres míticos. Este mundo é governado por cidades com torres altas por causa de guerras constantes entre facções rivais. Este mundo é governado por cidades com torres altas por causa de guerras constantes entre facções rivais. Os magos de Havilah, que seguem o caos, influenciam algumas ordens terrenas de Loja Branca. Então, veja aí, ó, lá em Havilah tem magos que seguem o caos e influenciam algumas ordens terrenas de Loja Branca. Será que eles influenciam aí uma Rosa Cruz, uma maçonaria, uma Aurora Dourada ou e outras aí que existem? Né? Os magos do caos de Havilah influenciam ordens terrenas de Loja Branca. Meditando, eu estive em Havilah, usando o corpo etérico, pois queria saber como estes mundos funcionam. Eu vi muitas ruínas, mostrando que, como na Terra, aquele mundo já teve muitas civilizações e muitas delas foram extintas. Isso mostra que Havilah teve vários ciclos temporais. Eu continuei meditando e fui num lugar em que havia muitos símbolos fálicos, e então concluí que há muitos povos que seguem o Eterno lá, mas muitos deixaram o Eterno para seguir divindades fálicas, onde há orgia sexual e culto do erotismo. Então, em Havilah, pessoal, é como aqui. Embora lá o pessoal tenha poderes, é normal as pessoas terem poderes paranormais, mexerem com magia. Tem povos que seguem o Eterno lá, que seguem Yahu. Mas muitos deixaram o Eterno para seguir divindades fálicas, onde há orgia sexual e culto do erotismo. Como aqui, né, praticamente. Mas eu acho que lá deve ser bem pior, não sei. Fui também num lugar onde havia muito ouro em estado natural. E isso me lembrou dos reis magos levando ouro, incenso e mirra para Yahushua no seu nascimento. O principal portal de Havilah é na Pérsia. Por isso os três magos vieram da Pérsia para prestigiar o rei dos reis com ouro, incenso e mirra. Mas supostamente esses magos, pessoal, eles não serviam o caos, tá? Eles serviam o terno, porque lá as pessoas que têm poderes paranormais, eu acho que são chamados de magos, né? Mas, na verdade, tem povos lá que seguem o Eterno. Nem todos seguem os magos do caos e da Loja Branca. Por isso que, quando Yahushua nasceu, os três magos foram levar incenso, ouro e mirra diante dele, porque eles conheciam a promessa do nascimento do Messias. Né? Então tá explicado aí por que Yahushua foi visitado por três reis magos. Não é porque esses magos eram místicos, mexiam com o satanismo e nem com a magia da Loja Branca, a magia teúrgica da Loja Branca. Mas eram seres que tinham poderes paranormais, que tinham os seus sentidos abertos, que eram de outro mundo, né? Mas que conheciam, seguiam o Eterno e sabia da promessa do nascimento de Yahushua, e aí eles vieram pelo portal da Pérsia, trazendo de Havilah
ouro, incenso e mirra para Yahushua, né? Tem até o apócrifo que fala que esses três reis magos eram Gabriel, Miguel e Rafael. Mas, né, eu não sei se realmente era isso ou não era. Aqui, no caso, no livro do autor, ele está dizendo que os três reis magos vieram de Ravilá. Então, né, vai saber. O principal portal de Ravilá na Pérsia, né, já falei isso. E aí, os três reis magos vieram da Pérsia para prestigiar o rei dos reis com ouro, incenso e mirra. Eu continuei desdobrando o corpo etérico e vi uma casa na Inglaterra, habitada por seres que eram de lá, de Ravilá, e viviam na terra. Ou seja, ele viu uma casa na Inglaterra habitada por seres de Ravilá que viviam na terra. São membros da Loja Branca, que vão ajudar Maitreya a governar o mundo. Os seres que vi lá eram mulheres e homens de cabelo castanho claro, um pouquinho castanho e morenos claros. Na verdade, era castanho e morenos claros. Eles usavam a casa como base. Eles usavam a casa como base porque eles eram entrantes em nosso mundo. Sondas de reinos de Ravilá que ainda não conheço. O nome daquele refúgio era Malaquém. Isso é uma palavra hebraica e deriva de Malaquim, plural para anjos. Eles eram Loja Branca e usavam a palavra de raiz hebraica? Não são os arianos da Loja Branca inimigos de Axurum ou Israel? Isso é relativo, pois muitos magos da Loja Branca e até mesmo a Grande Fraternidade Branca gosta de usar o hebraico por causa da Cabala. Então, amados, você vê aqui que ele fala para nós que os arianos da Loja Branca, eles são inimigos de Axurum. Eles odeiam Israel, odeiam Axurum. E não é à toa quando você vê canais aí no YouTube que estão ligados a essas ordens, a essas seitas, a esses movimentos de esotéricos, né, de nova era e de sociedades secretas, de cidades perdidas na Amazônia, de civilizações, né, que vão trazer novos conhecimentos, novas coisas, que vão contar outra história, uma nova história, que dizem que o governo oculto do mundo só são os sionistas da ONU. Mas não falam, né, do verdadeiro objetivo da Loja Branca, que são inimigos, os arianos da Loja Branca são inimigos de Israel, são inimigos de Axurum, e é por isso que algumas pessoas em alguns canais falam dos hebreus e falam da fé dos hebreus com uma raiva, sabe, com um ódio, com e também até dos árabes. Eu já vi algumas pessoas, né, que andam por cima além das nuvens, né, falando com uma raiva dos árabes, uma raiva da fé dos hebreus, uma raiva do nome Yahushua, uma raiva das pessoas que acreditam no nome Yahushua, né, pessoas que estão aí dentro de escolas de Lúcifer, né, e estão aí levantando a bandeira de templários, né, que deixa bem claro que o qual é esse Cristo, né, que é pregado e é servido, que tem uma raiva tão grande da fé hebraica, uma raiva tão grande da lei de Yahu, uma raiva tão grande do nome Yahushua, que a gente entende quando esse irmão diz aqui que os arianos da Loja Branca são inimigos de Axurum, inimigos de Israel. Por isso que a gente vê tudo que a gente está vendo por aí. Então ele diz que mesmo os arianos da Loja Branca sendo inimigos de Israel, eles gostam muito de usar palavras em hebraico por causa da Cabala, né? Porque a gente sabe que eles converteram a Cabala em códigos de magia. Então, por isso que muitos gostam de usar. Isso que é o interessante a entender, né? O que eu queria, né, o ponto principal desse relato era mostrar para vocês que os arianos da Loja Branca, eles odeiam
as 12 tribos de Israel e todo o povo que vem de Abraão. Odeia. E isso também faz parte dos cristãos verdadeiros, tá? O povo que segue o Criador em espírito e em verdade, né? Seja ele descendente de Achurum, ou seja ele cristão verdadeiro, né? Que abomina o paganismo do sistema religioso e não o defende, né? Como eu vejo aí alguns certos canais que defendem um cristianismo cheio de coisas pagãs que não tem nada a ver com o evangelho de Yahushua, não tem nada a ver, né? Defendem Santo Graal, defendem templários, né? Defendem um cristianismo totalmente anti-escritura, anti-bíblia, né? Totalmente fora dos padrões. E quando a gente chega querendo resgatar as coisas da escritura, as coisas da fé hebraica, né? Eles ficam chamando de hebraísmo, de judaísmo, né? Claro que a religião, como se diz, assim como existe o radicalismo islâmico, tem o radicalismo também na parte do judaísmo, tem também o povo dos cristãos que não são todos ali fiéis ao Criador, tem muito paganismo, tem muito desvio, tem muitos até mesmo dentro das próprias igrejas que são de sociedades secretas, mas existe ali dentro um povo humilde que crê e serve o Criador, e ele vai para olhar de todas as três religiões que saíram de Abraão, ele vai olhar o coração dos sinceros, enquanto muitos aí tentam denegrir as coisas do Criador porque servem às sociedades secretas, né? Não tem coragem para dizer isso de forma clara, de quem é que eles servem de verdade. Então eles ficam aí minando no coração das pessoas os princípios que estão na escritura, na palavra de Yahu, e denegrindo aí a fé hebraica. Então, esse era o ponto principal que eu queria falar deste relato. Mas vamos continuar aqui no finalzinho. Os entrantes que eu vi em Londres não eram arianos. Pelo menos não pareciam com arianos, loiros de olhos azuis, que é o padrão dos mestres da Loja Branca. Mas afinal, isso é natural, né? É natural que esses entrantes da Loja Branca não fossem no mesmo aspecto de loiros de olhos azuis, que é o padrão da Loja Branca, né? Dos mestres da Loja Branca. Pois não existe só uma raça, não existe só uma raça vivendo em Havilá. São várias raças, como ocorre na Terra. E aí eu continuei meditando. Então ele viu, para recapitular aqui, que ele estava meditando e olhando pelo corpo etérico o mundo de Havilá. E aí ele viu várias coisas, viu torres, viu que tem muitos magos do caos, viu que tinha pessoas que serviam o Criador, viu que lá é um mundo de magia, que tem dragões ainda, né, e seres míticos vivendo ali. Então, depois ele continuou meditando e ele viu entrantes da Loja Branca que vieram de Havilá, que eram de Havilá, vivendo na Terra, nesse refúgio chamado Malaquém. Eles estavam ali como entrantes, como infiltrados da Loja Branca nesse refúgio na Inglaterra, nesse lugar na Inglaterra. E aí ele disse que esses seres, apesar de serem da Loja Branca, eles não eram loiros de olhos azuis, eram morenos e de cabelo castanho, né? E aí ele falou que isso é normal, porque em Havilá tem várias raças, né? Não se tem uma raça só vivendo lá. São várias raças, como ocorre na Terra. E aí ele disse: eu continuei meditando e descobri que há muitos magos de Havilá em ação na Terra. Ou seja, tem muitos infiltrados de Havilá, do mundo paralelo de Havilá, da Loja Branca, dentro dos governos, na Inglaterra, na Europa principalmente. Tem muitos entrantes de outros mundos, como Havilá, mundos paralelos à Terra, em ação na Terra. Muitos magos de Havilá. Vocês lembram do filme do Harry Potter? Como que muitos magos atravessavam
As crianças, né, eram daqui da Terra e de tempos em tempos iam para a escola de Hogwarts, escola dos magos, feiticeiros, atravessavam portais e iam estudar em universidades em mundos paralelos. Vocês se lembram disso? Então, mais uma vez, eu falo para vocês que quando eles mostram uma coisa para a gente na ficção é porque isso, de alguma forma, tem um fundo de verdade. Então, da mesma forma que tinham seres de Havilah como entrantes vivendo aqui no nosso mundo, quem sabe, né, que no mundo de Havilah não tem uma escola de Hogwarts, como do Harry Potter, onde as crianças nascem lá, estudam lá, são colocadas aqui na Terra, de vez em quando voltam para lá para estudar e voltam para cá para se infiltrar nos governos. Tudo isso tem um fundo de verdade, pessoal. Parece loucura, mas é assim que eles estão dominando o nosso mundo em pontos estratégicos até chegar o momento de trazer todo o seu povo para cá para nos substituir. Então vamos continuar. Estes magos estão trabalhando pelo governo do Dajjal e do Maitreya. No entanto, nem todos os seres de Havilah seguem o caos. Uma grande parte deles segue a luz. Eu sei disso, mas não consegui ir até eles. Então, pessoal, a gente vai terminar aqui o nosso vídeo e eu vou encerrar dizendo para vocês exatamente aquilo que eu falei anteriormente. Esses entrantes de Havilah na Inglaterra e muitos magos de Havilah em ação na Terra é aquilo que a gente vê na ficção e que está acontecendo de fato. Infiltração, entrantes de outros mundos atuando aqui, sabe? Não chegou ainda o Apocalipse 9, mas já tem entrantes de outros mundos atuando, de outros mundos paralelos, de universos paralelos, que a gente pode chamar de outros reinos e outros planetas. Estes magos estão trabalhando pelo governo do Dajjal e do Maitreya. Então, a gente tem que buscar o Criador, estar muito atento, porque eles estão cada vez mais seduzindo pessoas para o lado deles. Então, esse é um dos primeiros relatos que eu queria trazer para vocês a respeito da Loja Branca, desse conto da vida real, que não é bem um conto, né? Foi as visões desse irmão. Tem outras partes que também são visões, mas que eu vou colocar como contos aqui, mas são contos que realmente aconteceram, foram verdade. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem atentos, fiquem de olho em cada um, em cada youtuber que você vê nessa internet. Tente pedir ao Criador, ou melhor, peça ao Criador para te mostrar a verdade por trás de cada um que está falando com você, inclusive de mim. Faça a prova, peça a prova ao Criador, busque com oração, com jejum, com meditação e peça a Yahweh para te mostrar esses segredos, porque é tempo da gente despertar. Desperta, igreja, desperta 144 mil, desperta povo do Criador como um todo. Em nome de Yahushua, é hora de despertar. Estamos muito perto do fim. Mas Yahushua vai abrir os nossos olhos e nos ajudar nessa jornada. Muito obrigado, curte, compartilhe o vídeo. Ajude a chegar aos mil inscritos, comenta aí embaixo o que você achou. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.